Ó, só nos gift shop agora é tarde. Ó, esse aqui, ó, dá até medo. Ó, a criança que chega aqui não entra não, sai correndo. Não quero não, pai, não quero não, não quero não. Vixe, olha que medo que dá desse bicho. Aff, Maria. Eu tô achando que eu fiquei bem, hein? Fiquei bom. Ó. Nossa, esse é bonitinho. Ó, agora nós estamos numa gift shop. Que é aquelas lojinhas pra comprar presente, né? Lembrancinhas, tá vendo? Ó, cabecinha de alligators. Ó, isso aqui é de verdade, ó. Ó. Ixi, quanto? $1.400. Ah, será que esses daqui também são? Cabeças de... É bem provável que sim, viu? Porque aqui é tão comum ter alligators. Aí vira souvenirs da cabeça deles, ó. Ó, aqui tem, aqui são dois andares dessa loja. É do ladinho daquele posto 7-Eleven que eu mostrei pra vocês. E tá entre o posto e entre o hotel que a gente tá. Ó, tem bastante coisa aqui do Harry Potter. Ó, coisa da Disney então, de Mickey. A loja é bem grandona. Isso aqui é só o primeiro andar. Ó, meu souvenir preferido quando eu venho aqui é isso aqui, ó. Placa de carro, ó. Vou mostrar pra vocês que cada estado aqui tem uma placa diferente, quer ver? Ó, Missouri, Minnesota, Kentucky, Indiana, New Jersey, Illinois, Flórida. Vixe, Maria, ou vontade de levar, viu? Uma de cada dessa aqui, ó. Então, pessoal, ela é verdadeira, tá vendo? Ó, tá escrito aqui. É, a placa com licença expirada, usar num veículo registrado atualmente é contra a lei. Então, você não pode usá-la num carro não. Mas pode ser vendida aqui, ó, no souvenir. Ela é de 2016, essa aqui, tá vendo, ó? Aqui é o andar 2, né? Segundo andar. Tem coisa pra caramba também. Vai dar um panorâmico aqui pra vocês. Olha lá embaixo, ó. Ó, meu amigo crocodilo aqui, ó. Aí, ó, high five. Olha aqui, olha. O Gustavo está pirando, olha que linda. Do Counter Strike, né, Gu? E aí, Gu? A cara dele. Nossa, é um paraíso aqui. Olha aqui, tem butterfly, né, Gu? Fala aí, que mais? Tem uns canivetinhos. Tem do Batman, que não tem nada a ver. Ó, suco inglês, ó. Nossa. E Gustavo pira, nós estamos numa outra gift shop. Só que essa aqui é enorme, então é, são várias lojinhas. Eu nunca tinha visto desse tipo de gift shop com várias lojinhas, né? Olha. O que foi, Gu? É tipo a Gucci, ó. Isso é só que ela é mais diferente. Olha aqui. Da hora, hein, Gu? Ó, tem katana. Katana branca. Olha esse trio de katana preta também. Funko Pop aqui. É demais. Ó. Fico na placa de 2019, né? Eu não achei ainda, mas eu achei essa placa da Florida. Olha o que tá escrito nela. É mole? Da hora, né? Olha, uma placa mais da hora que a outra. Ó. Tô atrás, continuo atrás da placa da Flórida 2019. Mas até agora, nem sinal. Deixa eu ver. Olha lá, Gu. Que lindo. Passa a mão ali, passa. Nossa! Obrigado. Ah!